Imagina um projetinho feito com todo carinho para atender você profissional da melhor maneira possível. Eu vou te mostrar aqui com todos os detalhes o porquê que essa Nano Politriz da Vonix é a ideal para você fazer esse vício em locais de difícil acesso. Então presta bem atenção que esse vídeo você não pode perder de jeito nenhum, porque ele vai servir para que você ganhe tempo, você consiga fazer o serviço de polimento nos mínimos detalhes. Olha só que coisa bacana. A começar, meus amigos, ela vem nessa maleta belíssima e lindíssima com o nome da Vonix gravado. Olha só o nível da maletinha que você leva para onde quiser. Vem com manual de instruções, vem com vários acessórios aqui que eu vou mostrar para vocês agora. Tem um ano de garantia, meus amigos. É isso mesmo, um ano de garantia. E vamos dar uma olhada nisso aqui, ó. Que coisa belíssima. A Politriz é essa aqui, um design exclusivo da Vonix, que também tem marcação de velocidade digital. Você não fica girando nada, é tudo digital, são 6 velocidades. Essa máquina, ela pode ser uma Politriz rotativa, ela pode ser uma Politriz rotoorbital de 1,5 polegada o prato, ou rotoorbital de 2 polegadas. Lembrando que essa rotoorbital tem com órbita de 3 milímetros de saída de órbita ali, de saída de centro, aliás, e também de 12 milímetros, meus amigos. Então ela se transforma aqui praticamente numa máquina tudo em um. Vem com carregador bivolt, ou seja, você não precisa se preocupar se está na região sul, sudeste ou nordeste. Tanto faz energia 110, 220, basta você colocar na tomada que vai carregar. 2 baterias, é isso mesmo. Uma bateria para você utilizar nela e também uma bateria reserva, meus amigos. Você encaixa aqui, ó, fácil encaixe. Vou mostrar aqui para vocês a velocidade digital, ó. Velocidade 1 aqui, ó. 2, 3 digitalzinho, ó. 4, 5, 6, meus amigos. Olha que coisa legal, bem aqui o botão para desligar, bacana demais. Aqui está a outra bateria. Descarregou a bateria, você coloca para carregar e começa a utilizar a outra. Olha só o que eu vou mostrar aqui para vocês, que coisa legal. Vem o kit com 3 boinas de lustro, aqui só tem 2, mas são 3 boinas de lustro. Essa aqui, no caso, é uma boininha de 2 polegadas. Nós vamos ter boinas também de 1 polegada, lã, boina de microfibra, boina de lã para corte mais leve com melhor acabamento, que é essa roxinha aqui, boina de lã para corte pesado e com interface, que é essa aqui, boina de microfibra também com interface, bom corte e um excelente acabamento. Vem com boina de 2 polegadas para corte pesado em espuma. Vem com boina para refino, também são 3 unidades, aqui tem 2, mas são 3 unidades para refino de 2 polegadas em espuma. Vem aqui os 3 modelos com boina de 1,5 polegada de espuma. Corte pesado, refino e lustro, meus amigos. Olha só o tanto de acessórios e boinas que tem. E aí agora nós vamos para outros acessórios aqui interessantes, ó. Se você quiser limpar estofado, tirar sujeira de um cantinho ou outro, nós vamos ter também essas 2 escovinhas aqui, ó. Essa aqui é de pelo de bicho, mais macia, e essa aqui cerda de nylon, para que você faça ali a limpeza de sujeira um pouquinho mais complicada. Então tem isso aqui também, segura aí que eu vou mostrar tudo na prática, tenha paciência aqui que é muita coisa. Vem com essa chavezinha aqui, vem com um alongador, ou seja, superfície de difícil acesso, você coloca o alongador e vai conseguir um alcance maior. Tá aqui prato de 1,5, o prato de 2 tá nela. Tem esse suporte aqui, o menorzinho, além do alongador, tem o suporte menorzinho também. Esse aqui, ó, é o adaptador com órbita de 3 milímetros. E na própria máquina tem um adaptador com órbita de 12 milímetros. Vamos aqui fazer o teste na prática para você entender o que são essas órbitas. Até para entender numa máquina grande, Paulo, o que é uma rotoorbital 15 milímetros. Imagina que o meu dedo seja o eixo central e imagina que aqui seja a boina. Aqui, ó, bem aqui. Ele começa a fazer a movimentação giratória. Se esse prato se desloca 3 milímetros, ó,
Imagina que ele girando, ele se desloca para um lado e para o outro 3 milímetros. Ele vai girando para um lado e para o outro 3 milímetros. A gente chama de órbita de 3 milímetros. Se ele for para um lado e para o outro, por exemplo, 1 centímetro, ó, pum, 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 a gente chamaria de órbita de 1 centímetro, né? Que seria 10 milímetros. Então, no caso aqui, a de 15 milímetros, né? Significa dizer que aquela máquina grande que você já está habituado a usar, ela se desloca 15 milímetros do eixo para os lados, ok? E nesse caso aqui, as órbitas, vamos lá para a prática, observe isso aqui, ó. Essa aqui é a de 12 milímetros. O meu dedo, ele vai estar bem aqui a uma distância de 15 milímetros. Vamos lá. Olha só a distância. Se você for pegar aqui, ó, pro meu dedo, vai dar, olha só. Olha o tanto que foi. Não sei se vocês estão conseguindo perceber. Olha só, quase embaixo do meu dedo, ou seja, essa aqui é a de 12 milímetros, ela se desloca para um lado e para o outro 12 milímetros. Então, e se você não conseguiu entender, eu vou fazer melhor, tá? Vou colocar aqui a boina, olha só, e vou girar. Observe que onde a cor está mais sólida é o tamanho da boina. E onde ela está ali meio transparente é o tamanho do deslocamento. Está deslocando, observe que essa parte aqui ao redor está deslocando 12 milímetros. Olha que legal, né? Então agora você já aprendeu. Esse deslocamento de 12 milímetros faz com que você execute um polimento com menos hologramas, meus amigos. É para isso que a rota orbital serve, para que você faça corte com acabamento. Agora é o seguinte, vamos retirar isso aqui agora aqui na prática. Eu vou retirar com a chavinha de uma forma muito simples, meus amigos. Ó, vamos aqui tirar. Eu posso. Esse adaptador aqui é o de 2 polegadas. Eu tenho a opção também de trabalhar com 2 polegadas, para vocês terem uma ideia. Eu posso trabalhar com deslocamento de 12 milímetros e colocar o prato de 1 polegada também, ó. Não tem problema nenhum com a boninha menor, isso aqui é uma opção sua também. Mas eu gosto de trabalhar 2 polegadas, aliás, 1,5 polegadas, eu gosto de trabalhar com a órbita de 3 milímetros, que você vai ver o deslocamento menor agora. Então, vamos para a prática. O que é que você vai fazer? Você vai pegar aqui a chavezinha, ó, aí você vai apertar esse botãozinho para travar o eixo, ó. Porque se eu fizer isso aqui, eu não vou conseguir tirar, porque o eixo não vai estar travado, ó. O eixo não vai estar travado. Então eu aperto aqui o botãozinho, ó, travei o eixo, olha que coisa legal, afrouxei, agora dá para tirar até com o dedo, né? Muito fácil de trabalhar, muito, muito fácil. Estou tirando aqui agora esse adaptador, que esse eu expliquei para vocês, que é o de 12 milímetros, e vou colocar o menorzinho de 3 milímetros, e vamos ver como é que isso vai se comportar, hein? Vou colocar aqui também, olha só, apertei aqui o botãozinho novamente, ó. Que legal, olha que legal. Agora vamos pegar a chavinha de novo e vamos apertar. Olha só isso aqui. Coloquei. Agora o que é que eu vou fazer? Vou colocar o prato de 1,5 polegadas. Olha aí. O que é que eu faço? Quando eu for colocar o prato de 1,5 polegadas, eu pego esse outro lado da chavinha, travo bem aqui, ó, para poder fazer aqui o rosqueamento. Meus amigos, estou só aqui com a mão, mas já vai dar certo, ó. É muito simples de você fazer esse processo. Já foi. E agora eu vou pegar a boininha amarela também, já que a gente está falando aqui da boina amarela, fica mais fácil você visualizar. Vamos de novo fazer o mesmo processo. Observe que a boininha menor, olha o deslocamento, apenas 3 milímetros. Paulo, e se eu trocar, por exemplo, olha essa sacada aqui, ó. Agora eu vou fazer diferente, Paulo. Você está me dizendo que são 3 milímetros mesmo, porque eu vi que na boina maior saía muito. Então vamos fazer o seguinte, já que você acha que não vai dar os 3 milímetros, eu vou tirar esse prato aqui agora. Eu sou teimoso, hein? Tirei e vou colocar o prato maiorzinho, que é o de 2 polegadas, ó. Vou colocar aqui o pratinho de 2, de novo, bem facinho de colocar, ó. Já foi. Já foi, só dar uma apertadinha aqui e vamos colocar a boininha maior de novo, vamos ver o que é que vai acontecer. Lembra que aquela boina, quando eu ligava, saía desse tanto, hein? Muito mesmo. Vamos ver o que é que vai acontecer com essa. Sai bem menos, meus amigos. Observa aqui, ó, que sai bem menos. Por que que sai menos?
porque aqui é a órbita de 3 milímetros. Então você tem essas duas opções aqui para fazer o polimento de altíssimo nível sem gerar holograma. Mas claro, se você quiser usar um modelo de rotativa, aí eu também tenho uma solução. A Vonix tem a solução para você, meus amigos. Olha isso aqui que nós vamos mostrar. Tô tirando aqui de novo. Fica nesse vídeo aí. Agora eu vou tirar a parte de dentro, apertando. É muito simples, né? No vídeo só, eu tô conversando com vocês e falando, hein? E falando já. Diegão, quando editar aí, coloca na velocidade 1.1 pra galera. Mas a galera pode escolher 1.5 aí, automático, no YouTube, pra ficar mais rápido. Aí fica o teu critério. O que é que eu vou fazer agora? Vou colocar rotativa. Rotativa convencional, como é que eu faço? Mesma coisa, seguro aqui. Vou colocar aqui o pinozinho, o adaptador. Pronto, coloquei o adaptador. Vou usar aqui o prato de 1,5 polegadas. Muito simples também. Caiu de 1,5 polegadas. Eu vou pegar aqui o de 2 polegadas. Não tem problema. Vamos lá, cadê o prato de 2 polegadas? Tá aqui, ó, aqui, ó. Ah. E agora, pessoal, nós vamos transformar ela na rotativa. Vou pegar aqui o adaptador também. Esse aqui é o convencional. Vou colocar aqui no adaptador, ó. Bem rapidinho, é só rosquear. E eu escolho se eu quero o prato de 2 polegadas ou o prato de 1,5 polegadas. Vamos colocar aqui, ó, 2 polegadas. Olha isso aqui. Que legal. E aí transforma agora numa rotativa. Olha aí, coisa legal, ó. Então agora virou uma máquina rotativa, meus amigos. Que legal. Paulo, e se eu quiser alongar isso? Pode também. Vou te mostrar aqui como é que você vai fazer, ó. Você vai pegar isso aqui, vai colocar o alongadorzinho que tava aqui nesse estante. E tá aqui o alongador, hein? É isso mesmo. Vou rosquear aqui o alongador. Aperto aqui também, ó. Se eu quiser apertar isso aqui, é só pegar, apertar aqui, pegar a chavinha, ó. Apertei. Vou colocar aqui o prato, colocar aqui o menorzinho dessa vez, o de 1,5, ó. E aí eu escolho a boina que eu quiser. Vou nesse caso aqui colocar a de lã roxinha, que tá aí, ó. Então, meus amigos, é opção demais. Paulão, e se eu quiser utilizar a escovinha de limpeza? Não tem problema. Você pega aqui, ó, quer limpar um estofado, alguma coisa, uma sujeira localizada. Imagina aqui, vou limpar aqui essa maleta, ó. Olha aí. Então, mil utilidades aqui, tô brincadeiras à parte, mas várias utilidades que você pode ter com a nanopolitriz portátil da Vonix. E sabe o que é o melhor? Nós fizemos de tudo. Estamos utilizando aqui imagem baixíssima para ajudar vocês. Uma máquina dessa, você vai encontrar tranquilamente aí entre R$ 1.100 e R$ 1.300, meus amigos, R$ 1.350. Então vale demais a pena, porque esse equipamento completo que você está vendo aqui, com carregador, com 2 baterias, com várias boinas, com escova, com alongador, rotativa, rota orbital, 3 mm, 12 mm, tudo mais, tudo isso você ainda consegue com essa maleta de alto padrão. Olha esse equipamento como é de fato de alto padrão. Com as chaves, com tudo isso, você, além de ter todos os benefícios para a tua estética automotiva, você consegue se posicionar. Imagina ter o cliente ver o equipamento que tu usa no carro dele. Imagina a credibilidade que você está passando para o teu cliente. Então isso te ajuda demais no teu crescimento. Então, se você gostou desse vídeo, se foi útil para você, já deixa o teu like, já ativa o sininho de notificação, inscreve-se em nosso canal e comenta aí qual próximo vídeo você quer que o Paulo faça no PH Explica, hein? Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!